denúncia anônima chegou até o pessoal de Goianira, a Polícia Militar da nossa querida Goianira. E daqui a pouco tem uma notícia sobre Goianira, hein? Aquele cachorro baleado, nós temos notícias boas, mas daqui a pouco. Por enquanto, vamos falar aqui dessa maconha. Aí o pessoal de Goianira recebeu a denúncia, e a denúncia dizia que estava aqui, no Jardim América. A polícia não importou com a divisa, não, meu amor. A polícia foi até a casa do bandido, né? De ver que chegando lá, na porta, ali na rua 67, ele estava lá, estava traficando. Dentro da casa dele foi encontrada uma porção boa de maconha, mas a informação que a gente tem, Tenente Diógenes Flávio Pires, é que estava até dentro da mala. Como é que foi isso? Conta pra gente. É, foi exatamente assim. É, nós recebemos a informação, a denúncia anônima, através do serviço de disque denúncia. E então a nossa equipe de tático deslocou-se até o Jardim América, onde constatou que o indivíduo estava em posse de alguns tabletes de droga. E isso na porta da casa dele. Então, após a entrevista ali, a abordagem, ele inicialmente negou que estaria traficando, mas pela quantidade de droga que foi encontrada inicialmente com ele e a forma com que ela estava acondicionada, ele acabou então dizendo que realmente estava comercializando essa droga e que tinha mais droga dentro da casa dele. Então, após a busca pessoal ali, depois a busca dentro da residência, foi encontrado mais dois tabletes de maconha dentro de uma mala, que estava acondicionado dentro de uma mala, bem como balança de precisão e outros utensílios ali para poder cortar a droga em tabelas menores e fazer a comercialização. E foi encontrado o que lá? Vamos ver, 2,7 kg de maconha, duas balanças de precisão, duas embalagens de papel filme apreendidas, então dava a entender que o tráfico lá acontecia mesmo. Sim, a informação quando chegou, já chegou com detalhes, né, tanto das características desse indivíduo, quanto da forma com que ele utilizava para poder traficar. Então ele embalava essa droga e acondicionava em papelotes menores e fazia comercialização na porta da sua residência ali.